quem não vive o dia a dia do mundo da mecânica pode achar que nessa atividade o profissional só tem que ligar a máquina e ficar olhando para ver se ela está fazendo tudo certinho. É, mas para quem trabalha na área mecânica sabe que a participação do profissional vai muito além disso. Principalmente se a gente quer uma peça bem feita e com acabamento de primeira como essa. Olha só que acabamento. É isso mesmo. Para um torno como esse, fazer uma peça com esse acabamento, é preciso colocar outra máquina para funcionar. E hoje está começando o curso de cálculo técnico do Telecurso 2000 Profissionalizante. Ele vai tratar de coisas importantes que o bom profissional precisa ter claro na cabeça para poder produzir com qualidade e eficiência. Afinal, nenhuma máquina trabalha sozinha. O curso de cálculo técnico vai estar dividido em 15 teleaulas, onde você vai aprender ou rever conhecimentos fundamentais para o seu trabalho. E para você não ficar morrendo de curiosidade, eu já vou dizer alguns. Você vai ver como usar as unidades de medida, como calcular a dilatação térmica e o tamanho das peças dobradas. Vai aprender como determinar medidas desconhecidas, como calcular a RPM do torno e muito mais. E você vai aprender isso a partir de situações práticas, vividas pelos nossos amigos Silva e Tito, mestre e aprendiz, que desempenham variadas funções no mundo da mecânica. Pode se preparar! O curso de cálculo técnico está cheio de informações para transformar você num profissional de primeira. E sabe como é que a gente vai começar? Usando unidades de medida. Nessa teleaula, vamos relembrar o milímetro e seus submúltiplos. Vamos falar das polegadas e vamos ver como transformar milímetro em polegada e vice-versa. Bom, agora que a gente já acertou as medidas do que vai aprender, está na hora de seguir adiante. Está na hora da nossa teleaula. O que foi, tio? Algum problema? Não. Quer dizer, sim. Eu recebi o desenho dessa peça para usinar, mas eu tô com a pulga atrás da orelha. E o que foi? Você não entendeu o desenho? Mas é claro que eu entendi. É que eu acho que o desenhista esqueceu de colocar a unidade de medida. Tá vendo? Tem os números, mas não tem a unidade de medida. Como é que eu vou saber as dimensões da peça? Calma, Tito, calma. Sem paciência, o mecânico não vai a lugar nenhum. Será que o desenhista esqueceu mesmo de pôr as unidades de medida? Aliás, começando do começo, Tito, você se lembra do que é uma unidade de medida? Ô, cidadão, por favor, você sabe o que é unidade de medida? Unidade de medida? Deve ser um padrão referencial para medir alguma coisa. Não sei. Você podia dar um exemplo de unidade de medida? Litro. Polegada? Grama. Quilo e metro. Muito bem! Você já estudou em matemática que para medir as coisas de uma forma que todo mundo entenda, é preciso adotar um padrão, ou seja, uma unidade de medida. E a gente está cercado de unidades de medida por todos os lados. Metro, centímetro, milímetro, litro, mililitro, quilograma e por aí vai. Agora, quer ver só uma coisa interessante? Quanto você está pesando? 99. 54. 69. 64. Você reparou que na hora de responder a minha pergunta, as pessoas só falaram um número, sem dizer a unidade de medida? Mas também nem precisava. Numa balança como aquela, todos sabem que a unidade de medida é o quilograma. Ou seja, quando uma pessoa dizia 60, ela estava querendo dizer 60 quilogramas. Pois na mecânica acontece uma coisa parecida. Nos desenhos técnicos, as unidades de medida não são colocadas, porque todo mundo da área mecânica sabe que se trata do milímetro. O milímetro, que tem como abreviatura 2 m minúsculos. E você sabe, o milímetro é a milésima parte do metro. Ou seja, se a gente dividir o metro em 1000 partes iguais, cada parte é igual a 1 milímetro. Puxa, a milésima parte do metro. Que medida mais pequenininha, não é mesmo? Nem tanto. Saiba que na mecânica, muitas vezes 1 milímetro ainda é uma medida enorme. É só pensar em ajustes de precisão, como esse rolamento aqui. E 1 milímetro fica aparecendo maior ainda nos casos de instrumento de medição, como esse micrômetro. É isso mesmo que você está pensando.
Vira e mexe, a mecânica precisa de medidas bem menores que o milímetro. É aí que entram em campo os submúltiplos do milímetro. Temos então o décimo do milímetro, ou 0,1 milímetro. Depois vem o centésimo do milímetro, ou 0,01 milímetro. E finalmente, o milésimo do milímetro, ou 0,001 milímetro, que também pode ser representado pela letra grega mi, ao lado do símbolo do metro, ou simplesmente mi. Assim, a milésima parte do milímetro também pode ser chamada de micrômetro, ou simplesmente micron. Caramba! O micron, a milésima parte do milímetro. Mas isso que é medida pequena. É, isso é muito importante na mecânica de precisão, Tito. Mas vem cá, depois de toda essa conversa sobre milímetros e seus submúltiplos, você entendeu mesmo por que é que o desenho não tinha as unidades de medida? Claro, tá tudo em milímetro. É, isso aí. E você querendo colocar a culpa no desenhista, né? Mas espera aí, Silvio. Eu concordo que o milímetro é a medida mais conhecida da mecânica. Mas mesmo assim, eu vivo topando com outra unidade de medida bastante conhecida dos mecânicos. O Tito tem toda a razão. Afinal, quem não ouviu falar da famosa polegada? Está certo que com essa história da globalização dos mercados, o sistema métrico decimal está sendo cada vez mais usado, enquanto a polegada cada vez mais sendo deixada de lado. Mas ainda tem muita máquina por aí que utiliza a polegada como medida, principalmente aquelas fabricadas nos Estados Unidos e na Inglaterra. É que essa mudança para o sistema métrico é coisa que está sendo feita em etapas. É por isso que muitas máquinas a comando numérico vêm sendo fabricadas com os dois sistemas de medidas? Isso mesmo. Aí é só você escolher se vai trabalhar em milímetros ou polegadas. Epa, a máquina faz isso automaticamente. Mas e a gente? Como é que a gente faz para transformar milímetro em polegada ou polegada em milímetro? Bom, para responder a essa pergunta, primeiro a gente tem que saber qual a relação que existe entre milímetro e polegada. Preste atenção. Eis aqui uma régua com duas escalas, uma em milímetros e a outra em polegadas. Se a gente comparar essas duas escalas, vai descobrir que uma polegada vale 25,4 milímetros. Pode gravar. Uma polegada é igual a 25,4 milímetros. Você deve estar pensando, mas se o milímetro às vezes já é muito grande para a mecânica, imagina só uma polegada, que mede 25,4 milímetros. Para resolver esse problema, é só fazer a mesma coisa que foi feita com o milímetro. Dividir. Dá só uma olhadinha. Para chegar a unidades menores, a polegada é dividida em 2, 4, 8, 16, 32, 64 e 128 partes iguais. Nessa régua, por exemplo, a polegada está dividida em 16 partes iguais. Quer dizer que se a gente juntar 16 pedacinhos desse, que vale 1/16 de polegada cada um, a gente vai ter uma polegada. Essas subdivisões são chamadas polegadas fracionárias. E repare as marcas. 1/8, 1/4, 3/8 e assim por diante. Para chegar a esses números, é só fazer o seguinte. Um pedacinho de 1/16 mais outro de 1/16 é igual a 2/16 de polegada. Simplificando, isto é, dividindo em cima e embaixo por 2 dá 1/8. É só ir somando pedacinhos de 1/16 e fazendo as simplificações para chegar aos valores indicados nas réguas. 1/16, 1/8, 3/16, 1/4, 5/16, 3/8, etc. E pode se preparar que vem mais polegada por aí. E é uma polegada diferente. É a polegada decimal. Polegadas decimais são resultados da divisão da polegada em 10, 100 e até 1000 partes iguais. Grave aí! As polegadas fracionárias são as subdivisões da polegada em 2, 4, 8, 16, 32, 64 e 128 partes iguais. E as polegadas decimais são as subdivisões da polegada em 10, 100 e até 1000 partes iguais.
Agora sim a gente pode responder a pergunta: como transformar polegada em milímetro? Vamos imaginar um exemplo pegando uma broca. Para instalar uma secadora de roupas, eu preciso fazer um furo na parede de 5 16avos de polegada. Só que o meu conjunto de brocas está em milímetros. Que broca devo usar? Bom, essa é muito simples. Como uma polegada é igual a 25,4 milímetros, então é só pegar o valor em polegadas, no caso 5 16avos, e multiplicar por 25,4. Fazendo as contas, dá 7,937 milímetros. Se 5 16avos de polegada é igual a 7,937 milímetros, então é só pegar uma broca com o valor mais perto deste. E aqui está, uma broca de 8 milímetros. Tudo bem. Para transformar polegada em milímetros é muito fácil. É só multiplicar por 25,4. Agora eu quero ver o contrário. Transformar milímetros em polegadas? É isso mesmo, é isso que eu quero ver. Você também quer ver? Preste bem atenção. A gente quer transformar uma medida que está em milímetros para polegadas. A gente vai ver isso passo a passo. Passo 1, multiplique o valor em milímetros por 128. Passo 2, divida o resultado por 25,4. Passo 3, pegue o resultado da divisão e monte uma fração com esse valor em cima e embaixo o número 128. Passo 4, simplifique a fração. Parece complicado, mas é bem simples. Vamos pôr a mão na massa. Vamos descobrir quanto é 12,7 milímetros em polegada fracionária. Vamos lá. Transformar 12,7 milímetros em polegadas fracionárias. Multiplique 12,7 por 128. 12,7 vezes 128. Dá 1.625,6. Agora divido o resultado por 25,4. É, pra já. 1.625,6 dividido por 25,4, com a ajuda da calculadora, dá 64. Hora de montar a fração. Em cima, o resultado da divisão. E embaixo, 128. Então, em cima, 64. E embaixo, 128. Último passo, simplificar. Olha só, dá para dividir o numerador e o denominador, quer dizer, o número de cima e o de baixo, por 64. O resultado, 1 sobre 2. Ou seja, 12,7 milímetros é igual a meia polegada. Para variar, o Silva tinha razão. É só meter a mão na massa, fica muito mais fácil. Silva, tem mais alguma conversão que a gente precisa saber? Tem. Você sabe qual é? É isso mesmo que você está pensando. Tem que saber como transformar polegada fracionária em polegada decimal e decimal em fracionária. Você vai ver como se faz isso no seu livro de cálculo técnico. Lá você vai encontrar tudo muito bem explicadinho. É fácil como essas conversões que a gente acabou de ver. Por falar nisso, que tal a gente dar uma refrescada na memória, hein? E atenção, se liga aí, que é hora da revisão. Na teleaula de hoje, você lembrou o que é uma unidade de medida e viu que o milímetro é uma unidade tão usada na mecânica que, nos desenhos, essa unidade não vem nem discriminada. Viu que os submúltiplos do milímetro também são muito comuns na mecânica, assim como as polegadas fracionárias e as polegadas decimais. Finalmente, você viu que uma polegada vale 25,4 milímetros e conferiu como transformar milímetros em polegadas e polegadas em milímetros. Começamos bem o nosso curso de cálculo técnico, hein? Afinal, conhecer as unidades de medida e saber converter uma em outra é fundamental para o nosso trabalho. Por isso, vá agora ao seu livro e dê uma boa estudada. Nele você vai encontrar informações e exercícios para ficar afiadíssimo em unidades de medida. Tchau. Até mais.
Telecurso 2000, um programa de educação do Sistema Fiesp e da Fundação Roberto Marinho.